você, venha juntamente conosco declarar que caberia do Senhor Jesus. Venha juntamente conosco participar do louvorzão logo mais, a partir das 6 horas, ali na Praça Central, onde o povo de Deus se reúne, onde o povo de Deus está declarando, onde o povo de Deus confirma que Cariri é do Senhor Jesus. Glorifique, meu irmão. Profetize. Fale que Jesus é o autor e consumador de nossas vidas. Atenção você, que até instantes não acreditava que Deus ainda fala nos dias em que vivemos. Vai logo mais à praça ali. Deus vai falar poderosamente ao seu coração. É ali, meu irmão, onde o nosso Senhor tem uma bênção para ti. É ali onde o povo de Deus o adora em espírito e em verdade. Tira a foto, eu vou botar no site.